que nos reforça a ideia e o pensamento de que não estava no desígnio do plano de Deus a cruz, até porque quem participou do processo de crucificação e morte de Jesus, todos se perderam e Deus não faria um plano. É óbvio que a execução desse plano previste perdição de pessoas simplesmente por executar. É inadmissível, inconcebível que Deus tenha planejado algo assim. É o texto de Lucas 23, versículo 34, que diz de maneira muito clara: contudo, Jesus dizia, Pai, perdoa-lhes, porque não sabem o que fazem. Nesse texto fica evidenciado a ignorância dos homens ao fazer o que estavam fazendo. Tamanha essa verdade que Jesus diz, Pai, perdoa-lhes, porque não sabem o que fazem. Ou esse texto é uma grande mentira do que Jesus tenha proferido na cruz do Calvário, na angústia da morte, ou é uma das verdades mais absolutas da Sagrada Escritura. Na minha cabeça, por conhecer Jesus, que é o caminho, a verdade e a vida, eu sou levado a crer de maneira muito correta e concreta de que essa frase é verdadeira. Jesus sabia, olhando para aquelas pessoas, de que elas estavam fazendo aquilo por ignorância. Não tinham conhecimento de algo que deveriam ter conhecimento. O que será que eles deveriam saber? Isso é tão claro que o apóstolo Paulo discorre na Sagrada Escritura o que é que eles deveriam saber que não sabiam e fizeram o que fizeram, levando Cristo à cruz do Calvário, por ignorância. Pai, perdoa, porque não sabem o que fazem. O texto deixado na palavra de Deus pelo apóstolo Paulo se encontra no livro de 1 Coríntios 2, versículo 28. Atentai ao texto. Sabedoria esta que nenhum dos poderosos desse século conheceu, porque se a tivessem conhecido, jamais teriam crucificado o Senhor da Glória. Notem que texto interessante. Notem que texto absolutamente interessante. Porque esse texto nos coloca e nos mostra de maneira muito clara de que há uma sabedoria que não foi conhecida pelos poderosos desse século. Ou seja, eles eram ignorantes, não sabiam o que deveriam saber. Por quê? Porque se soubessem o que deveriam saber, jamais teriam crucificado o Senhor da Glória. Aqui é evidenciado de que a cruz é desnecessária. A morte de Cristo é fato, ocorreria, simples, ocorreria. Mas a crucificação é algo resultado de uma sabedoria que não foi conhecida pelos poderosos desse século. Que sabedoria é essa que eles deveriam saber para evitar a crucificação de Cristo? Que inteligência, que conhecimento faltou-lhes para que eles não pudessem fazer o que fizeram? A crucificação. Ora, é só pensar um pouquinho. A única coisa que eles deveriam saber e que não sabiam é que havia um plano que Deus havia elaborado e nesse plano estava evidente a maneira e a forma como Cristo morreria. E a maneira e a forma com que Deus havia planejado que Cristo morreria não estava incluso a cruz. E se não era a cruz, como seria? Na Bíblia você encontra evidências muito grandes sobre isso. Você encontra verdades muito absolutas. A forma como Cristo morreria está implícita na Bíblia. Isaías 53 começa a discorrer o sofrimento até a morte do Messias. E se você ler de maneira atenta Isaías 53, você percebe que o Messias morre sem necessidade de cruz. E eu vou mostrar ao final desse vídeo, no meio dele, a forma descrita na Bíblia como Cristo morreria. Fique tranquilo que essa curiosidade você vai sanar nesse vídeo. Mas eu quero que você continue estudando sobre esse assunto. Eu não estou colocando verdades absolutas aqui que não precisam ser estudadas. Sim, há muita coisa a ser estudada. A morte de Cristo, o plano da redenção, é algo misterioso, infinito, que nós estudaremos pelos séculos e séculos na eternidade. Tem muito, eu só estou mostrando pontinhas do iceberg que o Senhor Deus colocou para nós para cavucarmos em sua palavra e conhecermos um pouco mais do seu amor e de sua bondade e misericórdia.
Aí vem a pergunta evidente, é claro que já fiz, mas tem uma outra pergunta e eu quero que você pondere nas perguntas, porque cabeça foi feita para pensar. Ora, se Cristo não fosse crucificado, como seria então a expiação pelos nossos pecados? É. Se Cristo não fosse crucificado, como seria então a sua morte? Sem que ninguém se perdesse por se envolver na morte de Cristo? Como seria? Boa pergunta. Você vai ter a resposta na Bíblia. A segunda pergunta. O que Satanás intentava com o sofrimento e crueldade produzido na ocasião de sua morte? Essa pergunta é óbvia, fácil de entender e a resposta é óbvia também. Vamos começar pela última pergunta. O que Satanás intentava com o sofrimento e crueldade produzido na ocasião de sua morte? Pense. A partir do momento que Judas sai da sala da Santa Ceia, diz a Bíblia, já mostrei para você, o diabo entra nele. E ali ele vai e começa a desenrolar o que ele havia planejado. Agora é plano satânico. Não tem plano divino. Tem onisciência divina. Porque ele sabe, Deus sabe, sempre soube o que vai acontecer. Mas não há plano divino aqui. Aqui é onisciência divina. Aqui entra em ação um outro plano. O plano satânico. O plano diabólico. Que inclui cruz, sofrimento, insultos, açoites, coroa de espinho, pregos nas mãos e nos pés. Isso, plano satânico, tudo originado pelo único capaz de fazer isto, o inimigo, que se deleita na tristeza e na miséria humana e nas violências mais absurdas que você tem ouvido nos noticiários. Ele foi o originador de todo sofrimento, insultado e colocado sobre Cristo. E ele tinha uma intenção, sim, claro que ele tinha uma intenção. Qual a intenção dele em provocar tamanho sofrimento com tudo o que ocorreu do Getsemane em diante? Uma intenção, fazer com que Cristo desistisse da morte pelo ser humano. A única intenção dele é essa, desistir. E ele foi para a sua última batalha com Cristo na intenção de vencê-lo. Essa era a intenção do inimigo, fazer Cristo desistir da morte. Por quê? Porque ele assume o controle. Haveria um plano de morte designado por Deus para Jesus, mas ele assume o controle e leva uma situação ao extremo físico humano para que Jesus desistisse. Na onisciência divina, Jesus explana isso aos anjos. E vejam o que diz o livro de Redenção, História da Redenção, Ellen White, inspirada por Deus, falando sobre isso. Antes, porém, de seguir a história da redenção, quero voltar com você ao primeiro texto da reflexão da qual começamos esse vídeo. Lembra? Desejar a todas as nações, página 83. Se você é atento e tem atentado, você percebeu que eu comecei com um pedaço desse texto, depois eu mostrei um pedaço maior do texto e agora eu concluo. Vejam vocês o texto todo, o parágrafo inteiro. Desastres Nações, página 83. Faz-nos ia bem passar diariamente uma hora a refletir sobre a vida de Jesus. Devemos tomá-la ponto por ponto e deixar que a imaginação se apodere de cada cena, especialmente as finais. Ao meditar assim, em seu grande sacrifício por nós, nossa confiança nele será mais constante, nosso amor vivificado e seremos mais profundamente imbuídos de seu espírito. Notem como é interessante esse texto. E foi isso que aconteceu comigo, amados. Ellen White, inspirada por Deus, orienta. Far-nos ia muito bem passar uma hora todo dia, com foco, meditando nas cenas da vida de Jesus, nas cenas finais. Foi o que eu passei a fazer. Eu comecei a gastar uma hora por dia, todos os dias, pensando, lendo o livro, lendo a Bíblia, as últimas cenas finais, todos os acontecimentos referentes às cenas finais. E por isso comecei a ter essas ideias que estou dividindo com você.
E eu comecei a pensar desta maneira por esse tempo gasto em fazer o que a serva do Senhor me orienta a fazer, refletir uma hora. E ela disse o que seria como resultado dessa reflexão. E ela diz assim: ao meditar assim em seu grande sacrifício por nós, três coisas acontecem. Primeiro, nossa confiança nele será mais constante. Segundo, nosso amor vivificado. Terceiro, e seremos mais profundamente imbuídos de seu Espírito. E é exatamente isso que começou a acontecer comigo. Eu comecei a descobrir um amor maravilhoso de um Jesus para comigo. Eu comecei a confiar num Deus que garante a minha salvação pelo sangue derramado. E isto me levou a ficar pensando que maravilha, que Deus de amor, que Deus maravilhoso. E te convido a fazer o mesmo. Comece a meditar nas cenas finais. Porque o que estou mostrando para você não é tudo. Eu estou mostrando apenas a ponta do iceberg de um assunto da qual teremos toda a eternidade para meditar. Da qual teremos toda a eternidade para refletir no plano da redenção. O que Deus fez por mim e seu grande amor demonstrado na cruz do Calvário. E te convido a fazer o mesmo. Refletir e meditar sobre isso de maneira profunda, uma hora por dia, e verás o que o Espírito de Deus fará com a tua mente e com o seu coração. Na história da redenção, escrito por Ellen White, Jesus começa a descrever. Ele olha para os anjos e começa a falar sobre o plano da salvação de redenção. Acompanhe a leitura do texto. Jesus mesmo explanou todo o plano da redenção ao exército do céu. Finalmente, depois de cumprir a sua missão como ensinador, seria entregue nas mãos dos homens e suportaria quantas crueldades e sofrimento Satanás e seus anjos pudessem inspirar ímpios homens a infligir. Ele morreria mais cruel das mortes, suspenso entre o céu e a terra, como um pecador criminoso. Sofreria terríveis horas de angústia, as quais nem mesmo os anjos poderiam contemplar. Mas esconderia o seu rosto desta cena. Ele suportaria não apenas a agonia física, mas também mental, com que o sofrimento físico de nenhuma maneira se poderia comparar. O peso dos pecados do mundo inteiro estaria sobre ele. História da Redenção, página 43. Aqui Jesus discorre para o exército do céu um pouco do que ele, Deus, o Pai, haviam planejado sobre a salvação do homem. E ele demonstra a sua onisciência, o que ele sabia que iria acontecer. Não o que ele havia planejado, não o que ele desejava. A morte aconteceria sim, mas não daquela forma. Mas pela sua onisciência, ele abre a sua onisciência para os anjos do céu e demonstra o que irá acontecer. Em Marcos 14, versículo 34. E eu quero que você agora comece a entrar comigo no Horto do Getsêmani. E vamos até o Calvário. E depois nós vamos voltar. E eu vou lhe mostrar como Cristo morreria sem a necessidade da cruz. Que a cruz foi infligida a Jesus pelo inimigo. Jesus suportou a cruz por um único motivo. E esse motivo é porque ele me ama. E ama você também. O amor de Deus levou-lhe a suportar a cruz, o que não estava planejado, por amor, por um único motivo, por amor a mim e a você. Minha alma está triste até a morte, diz ele em Marcos 14, 34. Você consegue imaginar a tristeza do Messias, a dor e o sofrimento que lhe assombram a mente e o coração, o peso do pecado do mundo todo sobre ele? Isso você consegue pensar um pouquinho? Consegue meditar nisso um pouquinho que seja? No livro Deserto às Nações, Ellen White, inspirada por Deus,
fala um pouco mais desses momentos dolorosos e angustiantes infringidos pelo inimigo de Deus sobre a sua vida. E o inimigo tendo uma intenção. Que intenção? Que Jesus desista, abandone o homem e vá embora. Esse é o desejo maior do inimigo, que Deus abandone o homem. Mas Deus nunca o fez. E Satanás veio com a última tentação. A tentação era a seguinte: você veio para morrer, né? Uhum. Você vai morrer, mas não do jeito que você planejou que morreria. Eu vou mudar as coisas para que você desista. Eu vou tornar as coisas bem difíceis para que você não suporte, vá embora e deixe o homem à minha mercê, aos meus cuidados. Vai ser tanto sofrimento que eu duvido que você aguente. Vão te trair. Os próprios homens que você vê morrer por eles vão te trair. Vão te trair. É os seus próprios discípulos. Vão te negar. E aí eu quero ver se você tem estrutura para suportar todo o sofrimento que eu vou colocar sobre você. Eu tenho certeza que você vai abandonar o homem. Eu tenho certeza que você vai deixar eles. Porque o que eu preparei, o que eu planejei para a sua morte, você não faz ideia. Porque você não vai suportar. Esse era o plano diabólico, satânico. Essa era a intenção de Satanás. Fazer Jesus desistir. E Ellen White abre um pouco os nossos olhos e mostra um pouquinho mais do plano de salvação. Que agora, orquestrado pelo inimigo, Jesus ainda leva a cabo por um único motivo. Nos ama. Nos ama muito. E seu amor era impossível de abandonarmos. Ele vai seguindo um trilho orquestrado pelo inimigo, por um caminho que ele não planejou, que Deus não planejou, que vai redundar na perdição de pessoas que eram desnecessárias a partir do Getsêmani à frente. Mas Jesus segue, porque na sua onisciência ele vê o resultado de sua obra e percebe que vale a pena pela minha salvação e pela sua. E Atos Nações nos diz: a angústia e tristeza de Jesus era tamanha que seu corpo cambaleava como se estivesse prestes a cair. Cada passo que dava agora fazia com extremo esforço. Gemia alto, como sob a opressão de terrível fardo. Aos anjos que testemunharam a humilhação e a angústia de sua alma, a alma do Filho de Deus, não foi permitido que intervissem, como no caso de Isaac. Tinha sido difícil mesmo para os anjos aprender o mistério da redenção. O plano da redenção é um mistério. E alguns detalhes desse plano Jesus colocou para nós nas suas palavras, na Sagrada Escritura. Mas lembre-se, é um mistério. Mistério que nós vamos estudar por toda a eternidade. Isto é, compreender que o comandante do céu, o Filho de Deus, devia morrer pelo homem culposo. O anjo não veio para tomar-lhe o cálice das mãos, mas fortalecê-lo a fim de que bebesse, com a certeza do amor do Pai. Veio para dar força ao divino humano, suplicante. Ele lhe apontou os céus abertos, falando-lhe das almas que seriam salvas em resultado de seus sofrimentos. Afirmou-lhe que seu Pai é maior e mais poderoso que Satanás, que sua morte redundaria na inteira derrota do mesmo e que o reino deste mundo seria dado aos santos do Altíssimo. Disse-lhe que ele veria o resultado do trabalho de sua alma e ficaria satisfeito. Desejar a todas as nações, página 694. O anjo do Senhor é enviado a Jesus e no Getsêmani esse anjo o consola, não impedindo de seguir os caminhos planejados pelo inimigo. Não é para desistir, é para dizer que seguir aquele caminho faria uma grande diferença pelo resultado da salvação minha e sua, de tantos outros que amam Jesus e aguardam a sua vinda. O anjo mostra, relembra a Jesus o que ele mesmo havia planejado,
mas na sua onisciência sabia da cruz, mas não havia planejado a cruz. E agora, ao chegar o momento daquilo que ele sabia por onisciência, a dor humana é insuportável. A angústia humana é desesperadora. E a necessidade que o humano divino, Jesus, fosse consolado. E o anjo vem, não para tomar-lhe o cálice da mão, mas para incentivá-lo. Se você ir até o fim, o inimigo perde. Se você desistir, ele ganha. Fique firme. O resultado do seu trabalho será extremamente satisfatório. E continua. Pois contemplaria uma multidão de membros da família humana salvos. Eternamente salvos. A agonia de Cristo não cessou, mas sua depressão e desânimo o deixaram. A tempestade não amainou de maneira alguma, mas aquele que dela era objeto estava fortalecido para lhe enfrentar a fúria. Jesus está no Getsêmani, pronto para seguir um caminho não planejado por Deus, mas orquestrado pelo inimigo. Onisciência de Deus, sim, mas não planejado por ele. E essa orquestração por inimigo redundará na perdição de muitas pessoas, os que fizeram parte desse plano. Não era desígnio divino, mas assim o foi. E agora o anjo vem para consolar Jesus e falar assim: olha, não tem outra saída. Ou você morre pelo ser humano, ou você desiste. E a orquestração daqui para frente é satânica. E se você seguir o caminho e vencer o inimigo morrendo, ele será totalmente destruído. E a vitória por completa será de Deus. Deus é muito mais poderoso que o inimigo. E Jesus agora sai fortalecido e segue um caminho dolorido, espinhoso e desesperador. Por quê? Por amor a mim e a você. Saiu calmo e sereno. Uma paz celestial pairava-lhe no rosto, manchado de sangue. Esse é um detalhe importantíssimo. Suportar aquilo que a criatura alguma jamais poderia sofrer. Pois provar os sofrimentos da morte por todos os homens. Agora vier o tentador para a derradeira e tremenda luta. Para isso se preparara ele durante 3 anos de ministério de Cristo. Tudo estava em jogo para ele. Falhasse aqui, estava perdida a sua esperança de domínio. Os reinos do mundo tornar-se-iam afinal possessão de Cristo. Ele próprio seria derrotado e expulso. Mas se Cristo pudesse ser vencido, a terra se tornaria para sempre o reino de Satanás e a raça humana estaria perpetuamente em seu poder. Era tudo ou nada, amigo. Era tudo ou nada. O momento é delicado, o momento é extremamente delicado. Ali agora é um momento decisivo, é tudo ou nada. Ou Cristo segue o caminho orquestrado pelo inimigo e o vence morrendo. Curioso, né? Vencer morrendo. Estranho, né? Mas a vitória está vinculada à morte. A vitória de Cristo precisa ter derramamento de sangue. Não havia sido planejado por Deus daquela forma. Mas o inimigo entrou no meio do plano. Mudou os planos. Não pegou Deus de surpresa. Mais uma vez eu repito, porque isso é importante. Porque na onisciência divina, saberia que seria assim. E agora Jesus é levado por um caminho estranho, conhecido apenas pela onisciência, não pelo planejamento, não pela elaboração. Elaboração e planejamento foi feito pelo seu arqui-inimigo, Satanás. E agora viera para o último momento, era tudo ou nada. O momento é delicadíssimo. Mas você continua pensando, né? Mas como Jesus morreria se não fosse pela cruz? Ah, amigos, a Bíblia destrincha isso e deixa muito claro. Mas acompanhe comigo a continuação dessa mensagem. Fazia Jesus pensar. Quem fazia Jesus pensar? O inimigo. O inimigo de Deus fazia Jesus pensar. Que pensamento? Que
que se lucraria com esse sacrifício? Um dos teus próprios discípulos, que tem ouvido tuas instruções e sido um dos mais destaques nas atividades da igreja, trair-te-á. Judas. Um dos teus mais zelosos seguidores te há de negar. Pedro. Todos te abandonarão. Cristo repeliu esse pensamento com todo o seu ser. Que aqueles a quem empreendera salvar, aqueles a quem tanto amava, se unissem aos seus tramas de Satanás. Isso lhe transpassava a alma. Terrível era o conflito. Media-se pela culpa da nação, de seus acusadores e traidor, pela culpa de um mundo imerso na impiedade. Os pecados dos homens pesavam duramente sobre Cristo e esmagava-lhe a alma o sentimento da ira divina. Contemplai-o e considerai-o preço a ser pago pela alma humana. Desejar nas suas páginas 687. Ellen White começa a destrinchar, a abrir os nossos olhos para nós percebermos a seriedade do momento, o que está acontecendo, o que está em jogo. Uma cruz desnecessária não fazia parte dos planos divinos. O ser humano que deveria estar ao lado de Jesus, que deveria ter conhecido uma sabedoria que não foi conhecido, porque se tivessem conhecido jamais teriam crucificado o Senhor da Glória. Eles desconhecem o que deveriam ter sabido, mas não sabiam, se unem ao arco inimigo, condenam Jesus, levam a cruz, o insultam, coroa de espinhos, açoitam. Se perderam? Sim, se perderam. Algo começa a acontecer diferente. Jesus é levado a tomar decisão. Sigo por um plano que não foi eu que elaborei. Como não vai ser cumprido o plano que eu elaborei, eu tenho toda a razão, com justiça, de olhar para essa raça e falar a Deus: não vou sofrer por vocês. Vocês fizeram aliança com meu inimigo para me matar, e eu vim para morrer e vocês vão me matar. Que absurdo! Não quero mais saber de vocês. Havia justiça se Jesus tivesse feito isto. O que impediu Cristo de fazer isto é o amor. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu único Filho para que todo que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Mas continua a pergunta, né? Se Deus não planejou a morte de Jesus de maneira tal que os homens que o fizeram isso se perdessem, qual seria a forma que Jesus morreria e que ninguém seria responsável direto pela sua morte? Uma pergunta interessante. As respostas seguem-se para que você possa entender de maneira muito clara. Vamos à palavra do Senhor. Há dois textos escritos no mesmo capítulo de Levíticos. Levíticos 17, 11 e Levíticos 17, 14. Quando existem duas frases iguais no mesmo capítulo, lembre-se disso, que isso é importante. Quando existem dois versos com o mesmo conteúdo no mesmo capítulo, é porque aquilo que Deus está dizendo é muito importante. Deus só repete o que é importante. E ele repete no mesmo capítulo, porque ele quer que você atente, porque aquela é uma informação importante. Seguindo a regra bíblica, um pouco aqui, um pouco ali, um pouco aqui, um pouco ali, nós pegamos o que é nos fornecido em Levíticos 17, versículo 11 e 14. Diz o texto: portanto, a vida da carne é o seu sangue. 17, 14. Porque a vida da carne é o seu sangue. Aqui Deus coloca para nós um entendimento muito claro sobre o corpo humano. A vida da carne, desse corpo, está onde? No sangue. No sangue está a vida. Tira-se o sangue, tira-se a vida. Isso me remete ao entendimento de qual foi o plano elaborado por Deus para que Jesus morresse sem necessidade de cruz, e sem necessidade que ninguém se perdesse ao participar dessa execução. Como? A vida da carne está no sangue. Vou te levar ao Getsêmani. Imagine Jesus no Getsêmani, orando de maneira angustiante por toda essa situação que nós discorremos pela serva do Senhor sobre esse detalhe que angustiava e que deprimia o meu Salvador.
E há um relato que, diante dessa angústia, dessa opressão toda, os pecados do mundo sobre o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo, toda essa angústia, esse desespero, essa luta mental, essa coisa indescritível em palavras, leva Jesus a uma situação única, inédita. E a Bíblia descreve e diz, Lucas 22, 44, seu suor transformou-se em sangue, em gotas de sangue caindo sobre a terra. Dessa forma, Cristo morreria. Gota a gota de sangue, o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Ali no Getsêmani, naquele momento do Getsêmani, Jesus estava sendo morto pelo meu pecado e pelo seu pecado, no Getsêmani. O sangue dele estava se esvaindo, gota a gota. A vida da carne está no sangue. Se Jesus estava suando sangue, Jesus estava morrendo. Ele estava morrendo ali no Getsêmani. Ali o Cordeiro de Deus, que tinha o pecado do mundo, estava sendo sacrificado. E ele morreria ali, a míngua, gota a gota, e ninguém seria responsável por sua morte, ninguém se perderia pela sua morte. Para você entender bem isso, você precisa ler Isaías 53. Isaías 53 diz que ele foi esmagado, diz que ele foi moído, e moído você só encontra ali no Getsêmani. Ele foi moído, e moído com tanta força pelo peso do meu pecado e do seu, que dos seus poros começam a sair sangue. Ele estava morrendo, ele morreria ali, ali no Getsêmani, e ninguém seria responsável por sua morte. Ali ele morreria. Mas o que acontece? O diabo que havia entrado em Judas entra em cena. O diabo que havia entrado em Judas, que entra, que atropela um plano elaborado para a salvação do homem, ele atropela. E a turba chega, e o processo de morte é interrompido. Interrompido por quem? Por Judas e a turba de soldados que chegam. Procurando quem? A Cristo. Para quê? Para prendê-lo. E agora Jesus é pego. E como ele se encontra? Manchado de sangue, porque estava num processo de morte. Ele já estava para morrer, ele já estava morrendo. E agora o inimigo entra, cessa o processo de morte e assume o controle de Jesus. E daí para frente, tudo o que acontece é orquestrado pelo inimigo. O plano divino de salvação do homem acabava ali, Jesus morrendo no Getsêmani. Quando você ler Isaías 53, você vai entender isso muito melhor. Muito profundamente. Ali não tem cruz, mas tem a morte. Ele foi moído pelas minhas transgressões. O castigo que me traz a paz estava sobre ele. Isso é evidenciado mais uma vez na Bíblia, através do salmista. Salmista do capítulo, Davi, no capítulo 69, e alguns versos, você lê todo o capítulo, o título ali é O Lamento do Messias. É interessantíssimo o Lamento do Messias. Ali, Deus revela para nós o que estava acontecendo no Getsêmani, quando a turba, Judas, possesso do inimigo, chega. Deus revela para nós a sua palavra. Olha só o que diz os versos 26 a 28 e 32. Pois perseguem a quem tu feriste, acrescentam dores a quem tu golpeaste. Soma-lhes iniquidade a iniquidade. Não gozem da tua absolvição. Sejam riscados dos livros dos vivos e não tenham registros como justos. Vamos destrinchar esse texto. O lamento do Messias. Ali no Getsêmani, ele é pego, ele é preso. Ele é arrastado. E na hora que ele está indo, Deus revela para nós um pouquinho mais do plano. E ele diz assim, pois perseguem a quem tu feriste. Opa, quem é que estava ferindo Jesus lá no Getsêmani? Deus, colocando sobre ele o quê? O peso do pecado do mundo todo, todo estava sobre ele. Isso estava esmagando. Deus havia dado um golpe de morte em seu próprio filho, exemplificado em quem? Em Abraão, Isaac.
em Abraão, Isaac, o pai estava sacrificando o filho pela raça humana. Ele havia dado um golpe. Mas o que acontece? Perseguem a quem tu feriste. Alguém estava sendo ferido por Deus e vem alguém e persegue a quem já foi ferido por Deus. Estava no processo de morte, é interrompido, e alguém persegue aquele que já foi ferido, e continua o texto, e acrescentam dores a quem tu golpeaste. Deus havia dado um golpe em Jesus, mortífero, o seu sangue seria derramado, e ele morreria ali, a míngua. Mas a turba chega e acrescenta dor a quem já tinha sido golpeado por Deus. O pai sacrificando o seu filho, exemplificado em Abraão e Isaac. Lembra da história? Leia lá. Deus liberou Abraão do sacrifício mostrando-lhe um cordeiro. Mas agora, isso não acontece. Não há ninguém para substituir a Jesus. E o filho é morto. Mas chega um grupo orquestrado pelo inimigo, Judas possesso por Satanás, e acrescenta dor. Sabe o que é acrescentar? Eu já estou sofrendo e alguém coloca mais. Acrescenta dor. O peso do pecado está me esmagando. Alguém coloca uma coroa de espinho, alguém fura minha mão, fura meus pés, alguém me dá alguns golpes, alguns açoites, muitos açoites. Acrescentam dores a quem tu golpeaste. Sejam riscados dos livros dos vivos. Foi o que aconteceu com cada um que participou do processo de execução de Cristo. Até o Getsêmani, ninguém morreria pela morte de Cristo. Estava evidente isso. Ali ele morreria míngua. Ali ele seria sacrificado. E pronto. A remissão do pecado do mundo estava feita pelo derramamento de sangue de Jesus. Ninguém se perderia. Mas agora, entre algumas pessoas que o inimigo instigou de ódio contra Jesus e sejam riscados dos livros dos vivos. E foi o que aconteceu. Eles foram riscados. Essa verdade, o grande conflito diz, quando Jesus voltar, esses ímpios que mataram Jesus serão ressuscitados para vê-lo em glória. Como ele mesmo disse, que os assassinos dele veriam ele vindo com poder e grande glória à direita de Deus.